O vídeo de hoje vai ser como deixar seu slime burn. Se você quer ver esse vídeo, vamos lá. Antes de começar o vídeo, vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal e ativando o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, bora lá. Ai, gente. Daí tu pega a massa EVA, a minha tá dura, sabia? Daí tu bota essa massa EVA tua na tua slime. Deixa eu botar mais embaixo assim. Então, ó, a cor da minha massa EVA ela é vermelha. Acho que não vai ficar tão feia assim no roxo. No roxo vai ficar, eu acho que um rosa pra roxo. Ou um roxo ainda. Enquanto eu misturo aqui, já vai compartilhando nas suas redes sociais aqui o canal, pra ele crescer, tá, gente? Ué, o que tá dando com essa slime aqui? Essa massa EVA. Parece que ela tá tão dura que ela não quer nem misturar. Olha só. Tá essas coisas aqui, é tudo massa EVA. Ó. Você encontra em casa de artesanato, assim. E quem sabe em papelaria. É, em papelaria também tem. Coloque aqui nos comentários também sugestões de vídeo. E assim, quantas vezes por semana vocês querem que eu poste vídeo. E também os dias daí que vocês querem que eu poste, tá? Tá ficando um rosa. Ó. Tá bem ruim aqui de misturar. Vai lá seguir o Instagram do canal, que é @canal_Vitória_, tá? Vão lá seguir. Ela tá assim quebradiça por causa da massa EVA. Tinha que deixar ainda esse slime grudento. Mas ela tava grudenta. Só que daí eu ativei ela. Daí ela tá boa. Tava, né? Aqui. Olha só. É por causa que a massa EVA tá se misturando na slime. Olha só, ela já tá com outra cor. Lembra que no início do vídeo ela era roxa? Agora ela já tá um rosa. Vamos lá se inscrever no canal da Lívia Studio. Vocês vão demorar um pouco pra achar, vão ter que ir pra baixo, tá? Daí o canal da Eduarda Glass, da Camila e Lívia Travessão Cookies, da Manuela Porto Bueno, da Emily M com 3 i, Mi com 2 i, Melgarejo Soares, tá? Vão lá se inscrever nesses canais. Olha, já tá mais misturada. Eu vou pegar uma pasta de dente, quem sabe daqui a pouco, se ela não melhorar. Vou botar na slime aqui. Agora ela já tá escura até. Já tá escura, tá? Olha. Acho que eu já disse isso, mas deixa pra lá. Agora eu vou pegar a pasta de dente e já volto. Então eu já peguei aqui a pasta de dente. E vou botar um pouquinho só, tá? Não bote muito.
Por causa que no dia seguinte ela fica muito grudenta, sabia? Se você botar muito de uma vez. Ó. Ai, tomara que não fique grudento. Num ponto que não pode brincar, sabe? Só se fosse brincar e grudar não, daí tudo ok. Ó, como tem que misturar mais. Quando tem essas coisinhas na slime, é que tem que misturar mais, ou porque ela não tá tão boa. Sabia? Agora ela tá um rosa vermelho, assim, um rosa bem forte. Pensei que ia ficar diferente a cor. É, já tá um pouco mais vermelho, tá um pouquinho melhor. Ó, só esticando um pouquinho mais. Aqui eu tô sentindo a massa de EVA que não foi misturada. Quando essa slime estiver pronta, eu volto com você. Então, gente, ela já ficou pronta. Eu vou mostrar aqui pra vocês o clique. Agora eu vou esticar o Bubble Pops. Tá parecendo assim uma cloud slime, só que não é. Eu não coloquei neve instantânea nela. E nenhum tipo de neve. Ó, vou fazer aqui o rolinho. Eita. Agora eu vou tentar fazer uma bolha. Faz bolha, viu? Nem todas as borderlines fazem bolha, sabia? Vamos fazer agora o porta-retrato. Faz porta-retrato. E agora a cachoeira. Não sei como tem tanto pra... Gente, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Beijo, tchau. E até o próximo vídeo. Fui! E agora passa a vinheta.